Si no vuoi sta merda me un gran svanmu colocando una musica mai si la pingola ai fano. Mai chimbox tosu. Agora vanmu de aquí a estrella chios camarada Kimor Lano 14 que llegó para bater este gran chte. Mai noyena no acrechita ni no mixi jesui. Con voseits me un gran camarada se use golia a. Mayus ropeirista sanu tudu fia da puta la pari uscarpane y manda e guxamar unolia y que ni ven ni eulia ads mayur expeita todo mundo. Fala bem verdade, o bem é mais respeita do mundo, eu sei, não é homem, meu rapaz. May me un gran se pintó la uki aconteceu con a voz do Seix. Noia de una gripa da rapeix, noia fico con a voz carcomida dei da parisano di noi. Na praça e nossa de 2016, mai agora a voz de noi tá boa de lascar. Noia de uma sui que o povo não tava gostando muito de noi falando da isso. Mai con essa voz boxtosa a rapaziadinha vai enfiar o dedo no cu de tanto rir. Pano me un gran sconti os caos vai pano e me ura paili. É engraçado que este rapaz falou que noi é bla, mas quando noi tava de férias vi um rapaz peludo numa degustando um par de meia rebolado na cadeia. Noi não é bla, de meu gran, noi só tem pinto pequeno de mulher. E quando noi bisoio este pretano, noi tava a andar bem assim. Ele começou a correr pelo mato pelado, escondido com um negano do lado ferido. Só faltava gente para ver este samba do rapaz. Enquanto isso, o negano estava bem e mal acostumado segurando o rapaz e deixando um rombo violado no cozinho deste preto rodopiado para nós. Isto foi perto da casa do Gol. O Golia estava dando um recureco do taco no casebre na fazenda de Goiânia e tinha um caipira cornebendo a cena. Noi viu a cena e depois o negano correu atrás de nós. Noi nem correu e deixou ele arremeter bem forte naquele medo. Ali pra frente só foi pedrada no anal de noi. Noi nem choque com medo do negano dar um capote no cusano fresco de noi. Mas o melhor de tudo aqui tinha um rapaz mais pra frente espancando a mulher porque no cu dele ela enfiou um tripé. E noia quieto na de nós bisoiando aquela ficha bem assim. Mas broto nego até de dentro do esgoto pra correr atrás do bolinho. E deste rapaz fora a Receita Federal que correu atrás do casebre que esqueceu de pagar o IPDA. Mas eu digo pro Seix rapaz, se não fosse o bolinho se esconder atrás do 14, ele ia levar capano de 34 nego seguido. Grande se pintinho. Mai também não te mais esticar o supano e rapaz. Mas nunca mais não ia chamar este preto no programa. Se não ia simbora meu rapaz. Fala minha pretalhada tudo naquele teu, sou eu o Bob Lasca aquele, e sou o novo apresentador do jornal que entra no teu.
Eu estrago notícias da semana. O brasileiro gosta de carnaval no Cuanau. A escola que ganhou o presente no da Globo de melhor escola foi essa pingolada que deu o que falar. Foi mandando em direta para todos os problemas do país. Mas esqueceram de falar do principal problema desta nação de semi-africanos, o socialismo. E falando desta pingolada fia da puta de boxtosa de ideologia, os pais estão doando seus filhos por falta de comida e dinheiro no nosso coração do norte do país, a Grande Venezuela. Isto prova o quanto é bom o carnaval, pra esquecer que no nosso cu anda entrando grande pau. Antes de ir para o próximo assunto, queria mandar salve pros pretanos da Twitch que sanaram a CLT e colocaram nós liberais como os vilões da história. Queria mandá-los tomar no cu e que o maior problema do empreendimento no Brasil está na própria CLT. Agora estão falando também que a vitória da Beija Flor é golpe. Mano armar o que fazer seus vagabundos do caralho. Para fechar o teu com chave de ouro, olha só a pingolada do encontra que foi o grande Nando Moura e o contente boxtoso. Fiquei de par duro, confesso pro CX. Cadê o contente pra eu deixá-lo com o cubano quente de mil? Opa, ai, rei, beleza. No percurso foi na ventana, vou calabres. Desculpa, eu ia incomodar com minha amizade. Até mais, minha pretaiada.